A Operação Fecha Goiânia começou às 3 horas da tarde desta sexta-feira e vai até domingo. São 260 policiais militares a mais nas ruas da capital para promover o combate à criminalidade. Eu converso agora com o Major Maximiliano, que é o comandante do 9º Batalhão aqui no Goiânia 2. E que tipo de ações, Major, a polícia vai estar promovendo aí nas ruas? A população já está vendo esse trabalho. Sim, por determinação do Coronel Ricardo Mendes, comandante do policiamento da capital, iniciou essa operação na data de hoje. O término da operação é domingo. Vamos estar saturando área, bloqueio, balada responsável. Estamos entrando também com o batalhão de rotão e o batalhão de choque na prevenção que não aconteça o crime, né? Na prevenção da criminalidade. Onde essa operação ela é realizada em bares e distribuidoras de bebida, bloqueios estáticos da Polícia Militar, onde serão feitos busca veicular e pessoal. A polícia vai estar de olho aí também em porte de armas? Exatamente. O nosso foco seria a busca de foragidos, né? E também arma de fogo e arma branca. Fim de semana, o pessoal quer aproveitar o horário de descanso, também consome muita bebida alcoólica. A polícia vai estar de olho também nessa direção responsável, né? Isso, no comando do Coronel Prado, estaremos com 33 pontos de bloqueio da balada responsável.